Olá, queridos investidores. Se não são, vão se tornar, né? Porque aqui nesse canal a gente compartilha com você o que a gente faz com o nosso dinheiro, que é para geração de riqueza, né? Na nossa carteira previdenciária. Eu compartilho com o Railan Investidor, tá? Esse canal aqui a gente traz tudo do mercado cripto, mercado tradicional, que é a bolsa de valores, fundos imobiliário, porque o seu dinheiro ele tem que gerar riqueza para você. Quando você aprende isso, você não quer saber de estudar outra coisa, né? Para diminuir a sua corrida pela atrás do dinheiro, em vez de trabalhar para ele, você vai colocar o seu dinheiro para trabalhar para você. E hoje, nessa manhã de quarta-feira, né, dia 22 de novembro de 2023, eu tenho uma notícia maravilhosa. Pode ser a oportunidade, pode ser a mudança, assim, a virada de uma da nossa moeda, né, a virada do tradicional, do dinheiro tradicional, do mercado financeiro tradicional, da maneira como você vai ver daqui para frente o mercado tradicional e como lidar com o dinheiro. Hoje, a terça-feira amanheceu em chamas, sangrando, né? Por algo que aconteceu no mercado cripto, que se você está acompanhando esse mercado cripto, gosta, já ouviu falar em Bitcoin, né? Ethereum, criptomoedas. Então, eu vou compartilhar algo que está acontecendo aqui, que é o meu olhar como investidor. A gente tem que ter o seu dinheiro gerando a riqueza para você e é diversificado em todos os mercados. Porque aqui é onde acontece aquela brincadeirinha gostosa, né? Que realmente o teu dinheiro dá aquele ganho exponencial. Se você tem conhecimento e sabe trabalhar no mercado cripto, é aqui, no mercado cripto, que realmente a riqueza acontece, entendeu? Então, a briga pelo poder e a briga dos grandes investidores, dos touros, já começou. Começou há 5 meses atrás, para valer, né? Já há 5 meses atrás começou para valer e hoje teve um desfecho muito importante com a maior corretora, uma das maiores corretoras global do mundo, que é a Binance, né? Então, eu vou compartilhar aqui com você o que está acontecendo. Eu quero compartilhar com você isso aqui. Nesta manhã de terça-feira, né? Manhã cripto, saques na Binance formam 1 bilhão após a renúncia do CEO da Binance, né? Bitcoin, que é o BTC, cai 2% só na manhã de hoje. Mas ele já caiu bem mais, né? Já caiu bem mais. E aí existe aquele FOMO, a corrida para quem tem medo, quem não tem conhecimento, quem não tá nesse mercado há mais tempo, desde 2018. E aí tenta vender agora nesse momento de FOMO, né? Quando tá caindo, quando tem essas informações. O título da capa do nosso vídeo é Bad News, né? Notícias erradas, notícias errôneas, falsas notícias, que é isso que todo mercado financeiro faz. Né? Quando tem uma pessoa se destacando, um banco, um gestor de fundo se destacando bastante e comendo aquela maior fatia do bolo financeiro, como estava acontecendo na Binance, né? Porque ele foi um dos pivôs pela FTX ter caído no início em 2022. Ele puxou o tapete da FTX, entregou algumas coisas que estavam acontecendo, inclusive essa corretora que caiu agora, a FTX, ela estava financiando o governo dos Estados Unidos, o líder do governo dos Estados Unidos, e muitos deputados, muitas pessoas grandes estavam envolvidas. Como não caiu bem essa denúncia, eles estão atacando aqui, ó, o CZ, que é o senhor da Binance, e também a Binance é da China, né? Basicamente foi criada na China e é uma das maiores, se não as maiores corretoras globais de criptomoedas, ativos voláteis, entendeu? Então, como o Bitcoin já está sendo regularizado, eles buscaram condenar o CZ há 5 meses atrás. Então, aqui, só para a gente passar bem rápido, para mim não tomar muito tempo, que eu quero esclarecer para vocês o que está acontecendo com relação o que aconteceu aqui no Brasil no início das eleições, que eles ficam pulverizando essas informações erradas sobre certo setor, sobre certo assunto, e como muitas pessoas estão envolvidas, os grandes não, né? Quem tem conhecimento, os grandes fundos de investimento vão continuar. E se tiver uma saída grande, como aqui, ó, teve muitas saídas, o mercado cripto reagiu com perdas ao fim de uma investigação que resultou
Bem aqui, deixa eu marcar aqui só para vocês acompanhar direitinho. A investigação que resultou em uma multa de 4,3 bilhões para a Binance, né? A Binance, que é do CZ, teve que pagar essa multa de 4 bilhões para o líder dela não ser preso, para o CZ não ir para a cadeia, né? Como ele tem muito dinheiro, é uma maior corretora, eles aceitaram, mas eles querem tirar a Binance do jogo para outra corretora que já está no mercado financeiro, na bolsa americana, que é a bolsa da Nasdaq, outra corretora, e se beneficiar disso, né? E os grandes investidores também que já estão nessa, se beneficiarem mais ainda com a retirada da Binance de fora do jogo, né? Então o CZ foi condenado, ele pagou essa multa. Eu vou trazer aqui um ano atrás, pessoal. Basicamente, um ano atrás, né? Essa matéria aqui é de julho de 2022. Ele estava trazendo aqui uma carta para todos os seus acionistas, todos os seus correntistas da corretora, que trabalhava com criptoativos, ativos digitais dentro da corretora. Eu sou uma cliente, a gente já cadastrou a nossa conta em 2021, né? Em 2021, e a gente está seguindo esse mercado, está vendo esse desfecho todo. Eu acredito muito no trabalho dele como cliente, né? Nunca desconfiei do trabalho dele. Então, ele estava aqui trazendo uma conta, né? Que valorizando a proteção que ele traz, que ele prioriza a proteção dos seus usuários, né? Como essa matéria aqui diz. E aí, 5 meses depois, começou aqui essa investigação, a SEC. Ó, a SEC processa a Binance, né? O seu CEO por quebra de lei e de lei dos valores mobiliários. Como valores mobiliários? Se não tinha regulamentação nenhuma no mercado cripto, né? Então eles correram, tentaram mobilizar, porque essa matéria aqui é de 5 de junho de 2023. Agora, 5 meses atrás, eles começaram a se organizar para regularizar esse mercado, dizendo que estava acontecendo crimes, fugas, pirâmide, né? Lavagem de dinheiro aqui dentro da corretora só para beneficiar alguns. Inclusive, eu vou trazer aqui a matéria que quem realmente eles vão, quem vai se beneficiar e quais os grandes estão por trás dessa queda, dessa derruba. Sempre assim, não tenho dúvida. Eu trouxe todos esses fatos porque de ontem à noite para hoje eu tô assistindo matéria, vídeos e alguns vídeos postados lá no X, né, que era o antigo Twitter. Eu tenho uma conta lá só para me acompanhar essas questões dos Estados Unidos de perto, porque tudo eles divulgam primeiro no X, né? Se vocês têm interesse em ter uma conta no X, que é o antigo Twitter, vocês busquem se cadastrar, porque lá é que vem as melhores notícias e tudo acontece primeiro nos Estados Unidos, depois é que vem para cá, muito depois, né? Então a gente está muito à frente. Eu quero trazer esse conteúdo para vocês e passar o meu ponto de vista, né? Porque aqui é um conteúdo educativo, de forma educação financeira e o que você faz com o seu dinheiro para ele gerar valor. E esse mercado aqui de ativo das criptomoedas, principalmente no Bitcoin e algumas moedas que estão começando agora, como a Polygon, ela vai valorizar muito até 2025. Então, esse é o momento de você estudar, não é o momento de FOMO. Se você entrou agora, né? Deixa aí nos comentários, eu entrei agora, então segura a mão, não seja mão de alface. Mão de alface é aquele que tem medo e vende agora na baixa, nesse FOMO, né? Então, aqui essa matéria de 5 meses atrás, a SEC começou a processar, porque a SEC puxou o tapete da FTX, que estava fazendo realmente a transação entre os governantes, os líderes de partidos, líderes da Câmara, do Senado, todo mundo está envolvido, pessoal, não tenha dúvida. Até a secretária do Tesouro Nacional lá dos Estados Unidos, que é a Janet Yellen, aquela senhorinha que você vê, né? Ela passa uma segurança, uma tranquilidade, mas nada a ver, trabalhando sempre para o governo, sempre para o sistema, para lhe aprisionar mais ainda. Eu não estou negando pagar imposto, eu só quero é participar, né? Só quero abrir a mente, expandir a mente, como o conhecimento não tem volta. Então, se você está compreendendo o que eu estou te dizendo agora, você vai ficar comigo até o final desse vídeo e deixa nos comentários se você gosta desse mercado cripto, se você já tem alguma coisa, já compra Bitcoin, já está estudando, deixa aí para mim e deixa aquele like, tá? Que ajuda a impulsionar esse conteúdo para as pessoas realmente que já estão mergulhadas nesse mercado e que não perca a oportunidade. Porque se vender agora, daqui a 2 meses, no máximo, até o final do ano,
ela vai estar, o mercado vai estar valorizado, e aí você tem perdido a maior oportunidade. Por quê? Porque aqui vai começar a corrida realmente de quem tem dinheiro. O institucional é que está atrás dessa oportunidade para comprar mais barato, para surfar a onda do dinheiro digital, entendeu? Porque todos os países vão mudar aquele sistema tradicional financeiro, que antes era impressão de dinheiro, aquela moedinha, onde você vai no comércio, vai e troca o seu dinheiro pelo produto. E agora é digital. Você pode comprar qualquer coisa de forma digital. E o sistema financeiro é esse agora que está se adaptando, que está se atualizando. Daqui a pouco você vai ter uma carteira digital obrigada pelo Banco Central do nosso país aqui, porque a gente já está com a nossa CBDC em teste, né? Em 2025, ela já começa a ser explorada aí no seu celular. E aí você vai lembrar desse vídeo aqui, porque eles estão só afastando esse pessoal que começaram antes, lá em 2018, 2017, porque o Bitcoin ele surgiu para ajudar a população com relação aos desmandos do sistema convencional, do governo, do Banco Central de cada país, do Banco Central que imprime a moedinha quando acontece algum pânico, alguma catástrofe, como esse conflito que está tendo em Hamas e Israel, entendeu? Eles estão usando até isso para condenar o CEO da Binance. Porque antes era regulamentação de criptoativos e agora diz que ele está usando a corretora para lavar dinheiro e alcançar. Nada disso, pessoal, nada que vocês vejam daqui para frente com relação ao mercado cripto é verdade. A única verdade que você tem que acreditar é na sua, através do teu conhecimento, né? Através da compra. Você tem que primeiro estudar, conhecer, né? Passa um bom tempo se tendo afinidade, mas o importante é que você compre a mais séria, que é o Bitcoin. Quando ela cair mais, é a oportunidade de comprar mais. E não se importe se ela cair mais, é porque os grandes estão derrubando para comprar lá embaixo e aí ter uma alta expressiva, tá bom? Então, a corretora aqui também é alvo, né, de ação, segundo eles, alvo de ação ingressada pela SEC, que divide, pela essa CFTC, que divide com a SEC a supervisão dos valores imobiliários dos Estados Unidos. Supervisão é como se fosse a CVC aqui do Brasil, né, a SEC. E quem é a SEC? A SEC é a supervisora de valores imobiliários, ela tem que regular todos os ativos voláteis ou não voláteis, todas as empresas que estão cadastradas no mercado financeiro, se não, ela regulamenta e define se a empresa é commodity ou se a empresa é commodity ou se a empresa está no ramo de commodity, ou vou procurar a palavra certa e já trago para você. Só sei que eles estão fazendo um joguinho muito bem feito para beneficiar os grandes. Vocês lembram dos ETFs que estavam saindo aí? Então, essa carta aqui foi do X, né? Do antigo Twitter. Esse Augusto Baker é aquele que todo mundo conhece, já deve conhecer. Se não conhece, você mergulhe no conteúdo dele, foi um dos primeiros. Já é milionário nessa área, tem um conhecimento profundo. Então, ele divulgou essa carta do CZ, né? O acordo que foi feito, né? De acordo com as acusações. A Binance chegou a um acordo com o Departamento de Justiça dos Estados Unidos, né? No qual se comprometeu a deixar seu cargo da empresa. Gente, você sabe o que é isso aqui? Ele está correndo o risco de perder a empresa totalmente. Só não perde a empresa porque ele é acionista também da empresa dele, né? E aqui futuramente outros grandes players do mercado, como o diretor, o dono, o CEO da BlackRock, que está pedindo o ETF de Bitcoin à vista. Também já surgiu o ETF de Ethereum, mas o ETF de Bitcoin é uma cesta onde ele vai negociar no fundo de investimento dele, da BlackRock, que a BlackRock é um dos fundos das gestoras mais ricas do mundo, né? Administra aí bilhões, 8 bilhões ou trilhões de dólares. Eles estão correndo, estão fazendo de tudo para derrubar os grandes players que já iniciaram. E como a Binance era maior, o alvo era a Binance, né? Porque a FTX era do governo, tava pau a pau com o governo. Aí também tem uma Coinbase, que é a Coinbase, que tá nos Estados Unidos, sendo apoiado por todos eles,
inclusive todos os fundos de hedge, todos os fundos de investimento dos Estados Unidos grandes que estão solicitando ETF e têm ações da Coinbase, né? A Coinbase que é listada na Nasdaq, que é o mercado de tecnologia, a bolsa de tecnologia dos Estados Unidos, e a Coinbase está listada lá. E tem os maiores investidores, que eu vou trazer aqui a relação de quem são os maiores investidores da Coinbase, e são exatamente aqueles que estão derrubando o CZ como CEO da Binance, né? Então, de acordo com essa, ele fez aqui um acordo a qual compromete em deixar o seu cargo na empresa. Ele vai perder a empresa dele para não ser preso, né? Porque é isso que acontece, sistema tradicional. Você ameaça o sistema tradicional e eles vão lá, botam a faca no seu pescoço e diz: você se rende ou você perde tudo, porque nada é nosso. Você tem uma empresa, você tem um dinheiro, mesmo que seja digital. Eles estão querendo atacar de todas as formas. O sistema é que comanda, de um jeito ou de outro. Eles tentam forçar, porque diz que tem que estar de acordo com a lei, pois eles forçam você a acreditar em mentiras, né, disseminadas por eles mesmos, da própria justiça. Como vocês têm acompanhado aqui, como vocês têm acompanhado na Argentina, né, com o desfecho lá da presidência, graças a Deus. Eu não sou de direita e nem de esquerda, pessoal, mas tem que ter uma mudança, né? Porque se o governo atual estava com o juro altíssimo e a inflação acima de 120 pontos, mais de 100, a inflação estava maltratando todo mundo, e são nossos vizinhos, né? Estava muito desvalorizado, é falta de humanidade eu não querer uma mudança para eles. Então, graças a Deus, mudou, e eu espero que o atual presidente cumpra realmente, pensando na população, pensando no bem comum. Porque se ele não cumprir também, ele sai fora, né? Porque a população lá parece que tem voz e vez, porque fizeram prevalecer o que eles queriam, que era a mudança, né? Então, a mudança também está acontecendo aqui no dinheiro digital, né? As corretoras estão sendo caçadas para que o governo dos Estados Unidos continue com a moeda forte, continue com o comando da moeda forte, que é o Bitcoin. É o ouro, o Bitcoin, eles sempre querem estar no centro de tudo, né? Então, estão tentando derrubar aí a China, porque a Binance é de lá, o CZ é de lá, então o USDT também é de lá. Eles vão tentar derrubar todo mundo para ficar sempre por cima. Então, fizeram um acordo aqui com o CZ para que ele pagasse aquela multa de 4 bilhões aqui, ó. Espera-se que o Joey divulgue mais informações em breve e uma coletiva de imprensa, né? Relato preliminares aponta que o órgão americano busca uma indenização de 4 bilhões da Binance. O acordo veio após as acusações, né, que a Binance não cumpriu as leis. Cumpriu porque eles estavam pedindo que a SEC realmente colocasse na mesa por que eles estavam sendo penalizados, né? Por que eles estavam sendo processados, se ainda não existia nenhuma regulamentação dos criptoativos. Eles estão colocando agora que o Bitcoin é uma commodity, né? E os outros são security. Então, eles começaram a ventilar, mas não tem documentação, não foi regulamentado, não foi batido o martelo ainda. Então, por esse acordo aqui, as leis combatem a lavagem de dinheiro. Fala em lavagem de dinheiro, fala em tráfico, fala em pirâmide financeira, tudo para afastar você da verdade, tá? E a verdade não é essa, pessoal. A verdade, eles estão mudando aqui os termos para iludir, ainda mais os que estão entrando agora nesse mercado, porque a gente está entrando com pouco conhecimento. Eu confesso a vocês que eu entrei agora em 2021, mas eu já estou acompanhando desde 2017, 2018, e a gente entrou em 2021 porque eu tive a oportunidade, né? E não me arrependo, me arrependo de não ter entrado lá em 2019, quando estava sendo entregue os drops, né? Estava sendo entregue de graça praticamente o Bitcoin, de graça. E hoje ele está nessa valorização, entendeu? Então reflitam bem, não deixe ser enganado por isso. Aqui a SEC, né, processando 5 meses atrás, aí vem aqui a BlackRock, que é a gestora, a maior gestora dos Estados Unidos, que administra bilhões, trilhões de dólares dos seus investidores, tudo, todos os bancos. A BlackRock, ela sustenta o governo federal dos Estados Unidos, pessoal, não tenham dúvida. Quando o governo tá quebrando, ele negocia os títulos de dívida com BlackRock, não é com o Banco Central, tá? O Banco Central imprime,
Mas é tudo em parceria lá. Eles se ajudam, eles não deixam o governo quebrar. E aí estão querendo quebrar os grandes. Quem começou agora, quem estava muito grande, né? Que estava se aparecendo demais. Então, o setor de criptomoedas, vou marcar bem aqui para vocês acompanharem. É tanto que esse marcador aqui, o Fear and Greed, é o medo, medo e ganância. Ele mede medo e ganância. Ele estava em 75 ontem, anteontem. Hoje ele está em 62. Amanhã ou depois ele pode estar aqui, menos de 50. Tudo por causa do FOMO que eles tentaram instalar aqui no mercado, né? A BlackRock, a maior gestora de ativos do mundo, deu um passo significativo em direção à adoção de criptomoedas. Vocês acham que ele deu esse passo? Eles deram esse passo só agora? Ó, há tempos que eles já estão comprando por baixo do pano, por baixo de outras corretoras, através de uns bancos aí que quebraram agora. Quando o Fed alavancou os juros, né, as taxas de juros, teve banco que não conseguiu manter, mas o Fed resgatou. O diretor, o presidente do Banco Central resgataram esses bancos, só não resgataram os clientes, né, porque estavam investindo em ativos de risco e eles têm a noção de que colocando nos ativos de risco eles não têm muita chance em reclamar, porque não tinha nenhuma regulamentação. A partir de agora vai ter, porque os grandes estão escancarando aí que realmente o Bitcoin é o ouro digital, que o Bitcoin não é moeda de tráfico, não é aquela moeda que você usa para lavar dinheiro, tá? Então eles estão abrindo o jogo agora. E aí ele entrou e tem outros que já pediram, a Fidelity, a Ark Invest, que é da Catwood, né? Uma senhora aí, uma coroona que comanda um dos maiores fundos depois da BlackRock. O setor de criptomoedas, né? Eu vou colocar aqui. Ele dizendo aqui que a BlackRock deu um passo importante, nada, é só para iludir as pessoas que não estão estudando, que não têm conhecimento, de achar e colocar para o mundo que eles vão resguardar suas criptomoedas, porque a maioria dos investidores, eu coloquei no meu último vídeo que fala sobre criptomoeda, que você podia simular a sua carteira dentro do Investidor 10, né? Que é uma da maneira que você tem como fazer no Investidor 10 sem perder dinheiro e vai sentindo, porque ele busca valorização de acordo com o mercado, né? Ele tem essa, para vocês terem noção, pessoal, só para fechar aqui, que todos eles estão, sabe, em comum acordo agora, estão muito mais tranquilos depois que a BlackRock entrou. O banco também, né? Os maiores bancos dos Estados Unidos também entraram pedindo. Aqui, eu até falei antecipadamente no meu vídeo anterior que os bancos também iriam negociar criptomoeda como Itaú, Bradesco, todos eles vão negociar. Porque quando o Nubank entrou negociando, todo mundo quis criticar, né? Quis tirar a casquinha, dizendo que você investindo através do Nubank, você não teria posse das suas moedas, mas eu quero é que o meu dinheiro multiplique, ele renda 100%. A gente investiu agora, pessoal, em Polygon Matic, que é um protocolo que vai ajudar as outras blockchain, né? De segunda camada, para escalonar o processo, a negociação. Eu não estudei muito a fundo ainda de cada protocolo, porque o que me interessa é o Ethereum e o Bitcoin. Mas eu estou investindo nela porque tem muita gente grande comprando. Tem muita gente grande, séria, comprando, mas eu não vou carregar para sempre. Quando ela estiver lá valorizando 5, 10x, a gente vende. Tem que seguir o exemplo dos grandes estão fazendo. O que a gente tem que carregar como hold é o Bitcoin e Ethereum. As outras a gente valoriza o dinheiro, vende na alta. Não pode vender agora, né? Que a Polygon ela desvalorizou um pouco. Então você tem que comprar mais, se você conhece e confia no projeto. E vende quando ela tiver valorizado, quando ela tiver lá em 5, 6 dólares, tá? Então, o setor de criptomoeda tem estado agitado com atividades após vários desenvolvimentos importantes, né? Na última semana de outubro de 2023, recente agora, né? Que foi preso também o diretor da FTX, nem sei se ele foi preso de verdade, porque não deixou nenhuma empresa de TV, revista, pegar a audiência que foi feita com ele, o testemunho, ninguém entrou lá, só o pessoal deles mesmo, os repórteres da Bloomberg, que é uma revista muito conceituada aí dos Estados Unidos, mas não mostraram, e eles podem também maquiar o que aconteceu lá dentro, no julgamento do CEO da FTX, entendeu? Então, é isso tudo aconteceu agora em outubro. Ele foi processado e o valor do Ether subiu também. Estão querendo derrubar o Ethereum, o CEO da Ethereum. O Ethereum
ela realmente trabalha em parceria com as empresas, né? Ela é uma empresa normal de tecnologia que está no mundo cripto. Subiu 10%, né? A partir desses eventos todos aqui em outubro, de prisão do CEO da FTX, condenação da Binance, fomo danado, o pessoal vendendo na baixa, horrível. O Bitcoin até subiu para 35 mil dólares. E estava em 37, 38, quase 38, depois que a BlackRock divulgou o ETF. Né? Até então, outras empresas compravam e eles ficavam atacando. Quando a BlackRock anunciou o ETF, aí pronto, foi o Deus. Né? Ele tem toda a garantia, porque ele detém o maior capital do mundo, né? A maior cifra tão na BlackRock, que é a gestora de fundos aí dos maiores, dos grandes, dos bilionários dos Estados Unidos e de outros países também. Tá? Então é isso tudo que está acontecendo, a BlackRock está na frente da briga, tem o JP Morgan também, os bancões grandes, tradicionais, que o JP Morgan é da época dos bilionários aí dos Estados Unidos, da era dos Estados Unidos, iniciou com o JP Morgan, que foi o primeiro banco, um dos primeiros bancos, porque os outros já viraram poeira, né? Mas o JP Morgan e a BlackRock tá tudo ali, juntinho. Não cai, não de forma igual a Havaiana. Muito melhor do que a Havaiana, né? Então deixa aí nos comentários, você já sabia dessa questão, dessa polêmica, dessa corrida de touros? Porque aqui é o touro com aquele chifrezão, né? Tirando todo mundo do caminho e botando o Bitcoin para cima, o mercado cripto para cima. Tá? Então eu vou passar aqui para o próximo acontecimento que eu quero divulgar com vocês, é essa matéria aqui, ó. Aqui realmente é da Cointelegraph, eu gosto muito desse mercado, dessa revista aqui, a Cointelegraph. Ela traz muita atualização e em tempo recorde, viu? Eu tenho ela no X, né, que era o antigo Twitter, e trouxe para cá abrindo aqui urgente, né? O CZ da Binance vai se declarar culpado, que ele trouxe a carta lá declarando que era culpado e aceitava. Agora você sendo pressionado, pessoal, a ponto de perder a sua empresa, que ele investiu tanto, né, que alavancou e botou medo no mercado, que ele foi um dos CEO, um dos primeiros, pioneiro, e conseguiu segurar valorizando o usuário, porque o que ele valoriza é o usuário e não os grandes. Para ele não entrar nesse acordo, como ele não entrou no acordo dos grandes, dos deputados, líderes de governo, do Banco Central, ele está sendo caçado, está sendo penalizado. Então essa é a real situação. Né? Aí ele trouxe aqui essa matéria que ele está se declarando culpado dos requisitos de combate à lavagem de dinheiro e tudo, afirmou aqui, né? Supostamente planeja se declarar culpado à violação dos requisitos, né? E de combate à lavagem de dinheiro dos Estados Unidos, e renuncia ao cargo de CEO da sua exchange, que é a corretora, né, de criptomoeda, a Binance. Então ele está abrindo mão. Mas ele vai continuar para não perder, ele vai continuar como acionista majoritário. Então, essa notícia saiu hoje, bem de madrugada, ela tá fresquinha, né? Vocês ainda vão ver hoje o dia todinho, amanhã, mas eu quero trazer essa clareza de informação para você, que de acordo com o Wall Street, né, que é o mercado tradicional, onde tem lá todas as empresas listadas na bolsa, declara-se culpado de várias acusações feitas pelo George. Ele está programado para comparecer em um tribunal federal, só que ele não vai. O acordo dele é pagar a multa, né? E ele está até em Dubai, ele não vai aparecer. Se ele for para os Estados Unidos, com certeza ele vai ser preso, porque a intenção aqui, pessoal, é tirar o CZ de cena. Vocês não tenham dúvida, é tirar o CZ, que é o CEO da Binance, de cena. Então, no dia 21 de novembro, onde apresentará a sua declaração. Então, ele declarou publicamente e no Twitter, né, um veículo de informação que todos eles têm acesso. Segundo o jornal de reportagem, também indica que ele se declarará culpado em uma acusação criminal relacionada à violação de leis anti-lavagem de dinheiro. Embora, aqui ó, vou marcar essa parte de baixo aqui, pra gente ler aqui no finalzinho. Embora o acordo permita que CZ mantenha sua participação na sua própria empresa, participação majoritária na Binance, indicando que ele provavelmente não enfrentará
tempo de prisão como parte de acordo de confissão. Então, é tipo quando teve aquela Lava Jato aqui no Brasil, que pegava aqueles grandes que tinham entrado em acordo com o governo, o pessoal da Friboi, o pessoal de umas empresas da agropecuária, você lembra? Eu não quero citar o nome aqui, mas você lembra os irmãos Joesley Batista, os irmãos Batista, né? Eles entraram na Lava Jato e por eles estarem cooperando lá com a justiça, eles não foram presos, pagaram as fianças e tudo, foram penalizados pela justiça, penalizados pelo comércio, né? Perderam muito dinheiro naquele tempo, mas não ficaram presos. Do mesmo jeito tá aqui, ó, o CISI da Binance, que acontece isso aí no mundo todo, não é só aqui no Brasil. É no mundo todo essa corrupção, essa falta de vergonha e esses acordos aqui com o governo federal. Então, ele indicou provavelmente enfrentará tempo de prisão como parte de acordo de sua confissão, né? Não poderá ocupar um cargo executivo na empresa. Ele não poderá ser mais o CEO, mas ele vai ter uma ocupação majoritária, que são as ações da Binance. Ele tem, por exemplo, 60%, 70% da Binance. Ele não pode ser diretor, entre aspas, né? Porque depois de passar tudo isso aqui, que todo mundo esquecer, ele vai administrar através de outro. Como se chama? Através de um laranja, né? Que ele vai denominar como CEO e essa pessoa é comandada para ele. É como se a gente tivesse uma empresa no paraíso fiscal. Manda todo o seu dinheiro para lá, para não perder tudo. E aí é isso, né? Que a gente faz a vida toda, é abrindo empresa e tentando se sustentar para manter a empresa e não perder para o governo federal. Então é isso que vai acontecer com o CISI. E aqui, ó, o bilionário CISI, mais um enfoque, né, que ele traz aqui. Eu vou só selecionar para vocês verem que a CNN é uma revista aqui do Brasil que está muito focada com os acontecimentos globais, né? Aí ele traz aqui também, a CNN traz que a maior corretora de criptomoeda do mundo, a Binance, se declarou culpada nesta terça-feira, dia 21, e nos Estados Unidos por lavagem de dinheiro. O que vai sair tudo é isso, pessoal. Por isso que a gente está trazendo. Nosso canal é pequeno ainda, mas eu conto com o seu apoio, né? Conto com o seu like se eu te ajudei com alguma informação intrínseca, porque é o meu entendimento e eu quero que você seja evoluído, tenha a mente evoluída e entenda tudo que está acontecendo para que você não fique de fora. Se você tiver R$50, R$100 por mês, tenta comprar Bitcoin, porque você não precisa comprar um todo, você compra satoshis, né? Então tem umas corretoras brasileiras que você pode comprar, chega no final do ano, declara, belezinha, só declara e paga imposto acima de um percentual, né, que é R$20 mil de lucro. Então é muito simples, todos os contadores já estão antenados com essas declarações de criptomoeda, tá? Então não fique de fora disso e não tenha FOMO por isso aqui, porque tem muita gente que vai perder a oportunidade, vai ficar com medo e vai vender as suas criptomoedas, né? Que aquela meme de cachorrinho, porque tem muita gente que gosta do Elon Musk, que tem a Dogecoin. Dogecoin, ela sempre deixa muita gente rico, né? No seu próximo bull run, que vai ser no próximo ano. Então, leia, fique antenado e segura a mãozinha, não venda nada. Se cair mais e você puder, compre mais, tá? Aí aqui ele fala sobre esse comitê. Esse comitê aqui de serviço financeiro da Câmara dos Estados Unidos investiga a associação entre criptomoedas e crimes. Não, só balela, só para você ficar com medinho, né? Então, esse rapazinho aqui que está à frente dessa investigação, ele é presidente da Câmara, né, que também tem um interesse por trás. Todos eles da Câmara, os deputados, têm. Porque se a dona Janet Yellen, que é a secretária do Tesouro Nacional, né, ela fala aquilo tudo, mas ela sabe o que está acontecendo. Porque se ela está lá dentro, nesse desmando todo, ela sabe. E ventila, propaga outras coisas que você vai entender se você absorve ou não. Tá? O relatório, ó, os relatórios sobre financiamento de criptomoedas para o terrorismo, eles usam logo essa palavra, né? Aí vem a ONU, aí vem não sei quem, que defende várias ONGs aí, que defendem o antiterrorismo, aí começa a atacar a Binance, derruba mais ainda, e tem muita gente desavisada que acredita e termina saindo, derrubando a Binance, né? Derrubando a corretora, que é a única corretora que te deu apoio até agora. Porque se você tá migrando
para outra blockchain, você não acredita que... Se você acredita que vai estar protegido, nada, nada, nada. Eles estão atrás só do dele, estão defendendo o deles. Então, existe esse serviço aqui financeiro, condenando a Binance e pedindo relatórios, né? Tá aqui, ó, a Binance sendo pressionada e sendo vigiada com uma lupazinha, ó. As criptomoedas, elas não foram regulamentadas todas como deveriam, porque eles não querem regulamentar agora. Agora, quando a Binance sair de cena e o ETF for aprovado, eles vão regulamentar, porque existe um interesse enorme. Olha só quem vai se beneficiar, pessoal. Você tá vendo aqui? Isso aqui é um filtro que eu fiz uma pesquisa da Coinbase, que quem são os maiores acionistas da Coinbase na Bolsa de Valores, na Nasdaq, né, aí dos Estados Unidos. Então, os proprietários acionistas são aqui, ó. Você vai ver aqui, vou riscar aqui com um pincelzinho, que os maiores acionistas estão aqui da ARK Invest. E quem é o maior acionista da ARK Invest? As estatais, ó, instituições. Essas instituições que detêm um total de ações, 117 bilhões de ações, 117 milhões de ações, né? Aí tem os holders. Holders são aquelas pessoas que compram as ações da Coinbase, que aqui, a Coinbase, que é uma corretora igual a Binance, só que ela era inferior à Binance. Hoje ela deve estar, amanhã, daqui a 3 meses, ela deve estar passando a Binance, né? Em valor de capital, porque os acionistas vão aumentar, vão encher a mão e comprar mais ainda. Então, a Coinbase, que global, que está listada na Nasdaq, a Bolsa de Valores de Tecnologia dos Estados Unidos, ela vai se sobressair. Mas por quê? Porque todos aqueles que estão atacando a Binance têm interesse em que a Coinbase que se destaque, né? Bem aqui, ó, os holders. Holder é quem compra e fica para a vida toda. A ARK Invest, tá bem aqui, ó. A ARK Invest pediu um ETF também. E outra, cadê? Cadê a BlackRock aqui? Tem a Vanguard aqui. A ARK Invest, eu acho que é da Kate Wood, né? A Vanguard... Não sei de quem é ainda, mas tem como pesquisar no Google, tudo no Google. Aqui, ó, BlackRock, bem aqui pertinho. Ela também é detentora das ações da Coinbase, né? Além de estar pedindo um ETF exclusivo. Ela, a Fidelity, que é a segunda maior fundos de investimento, é a Fidelity, entendeu? Então, todos eles estão aqui detendo uma açãozinha da Coinbase que vai se valorizar bastante com essa queda da Binance. Então é isso que eu quero que vocês vejam. ARK Invest, Fidelity, BlackRock, tá todo mundo aqui detendo as ações da Coinbase. E aí quem detém essas ações, né? Quem tá rodando a ARK Invest? Presidente da SEC, o Gavin Gensler, que, né, o presidente da SEC, que regulamenta tudo, que pune, que tá lá fiscalizando, né, que derrubou vários exchanges aí, que tá derrubando a Binance. Então, o presidente da SEC tem um interesse enorme dela aqui, ó, tá na Nasdaq. A estrutura apropriada, instrumental, isso aqui é uma linguagem mais técnica. Então, não vem o caso eu ler tudo isso aqui, eu já até traduzi, porque isso aqui tava em língua estrangeira. Então, traduzir é só você vir aqui, né, deixa eu deletar aqui. Quando você pegar um texto em inglês, você clica com o botão direito do mouse, né? E você traduz aqui para o português, né? Eu traduzi para o português já, mas o que me interessava era só saber quem estavam rodando as ações da Coinbase, que agora vai se valorizar com a queda da Binance, né? E quem detém essas valorizações é o Gavin Gensler, né? Esse brinquinho, ó. Quem tem a maior parte das ações dela é a ARK Invest, que fica rodando. E quem tá com a ARK Invest é o Gavin Gensler. O nome, se a pronúncia está errada, me desculpe, mas ele é o presidente da SEC, né? O que regula, o que manda, o que prende, o que cobra multas. É como se fosse o Xandão daqui, Supremo Tribunal, tá? Então, o Gavin Gensler é o Xandão aqui do Brasil. Só para vocês entenderem mais claramente que realmente é assim que a banda toca, tá? Então é isso que eu queria mostrar para vocês. Eu queria que vocês deixassem aqui, ó, a SEC, né, fiscalizando aí o CZ. E aqui eu trouxe uma defesa dele. Ele é o texto que ele diz aqui, né, depois dessa fiscalização toda.
E tem um deputado, presidente da Câmara também, que é esse senhor aqui, o Rio, iniciou a reunião citando um artigo, né? Vou marcar bem aqui para a gente só concluir com essa citação aqui, que é esse Rio aqui, pessoal, é presidente da... Vou trazer aqui a característica dele, ó. Ele nasceu em 1956, Patrick Rio, e ele é do Partido Republicano, que está lá nos Estados Unidos, membro da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos. Então, ele é que está à frente a essa fiscalização aqui da SEC. Fiscalização da SEC contra a Binance, né? Então, o artigo foi corrigido em 27 agora de outubro, recente, né? Para informar com mais precisão dados cruciais produzindo... Deixa eu abrir aqui, que tá marcado aqui, ó. Produzido pela empresa de análise de blockchain Elliptic, com o Rio, também mencionou, ele continuou. O Rio, que é o presidente da Câmara lá, né, que é do Partido Republicano, que é o partido do Biden, né, que é o líder dos Estados Unidos atualmente. Então, vocês se defende com essa frase aqui, ó. O telefone e a internet não são culpados pelos financiamento de terrorista. Então, as criptomoedas também não deveriam ser culpadas, certo? Porque não existe, se o CZ está sendo culpado, ele se declarou culpado, é porque ele acha que foi irresponsável em não investigar realmente quem estava sendo cadastrado na corretora dele, quem estava usando esses valores para fluir, como o Biden também, presidente, os deputados usam de má fé, abre uma conta na corretora, bota dinheiro e vai embora, né? Faz o que quiser, porque tem um livro lá de registro que fica registrado tudo que você faz, mas o movimento é descentralizado. É descentralizado, não tem como saber quem realmente é detentor daquela conta, a não ser que a corretora abra o livro, abra tudo direitinho e passe para o órgão fiscalizador, tá? Então, ele está dizendo aqui que o telefone e a internet não são culpados pelo financiamento do terrorista. Não são. Quem são culpados são as pessoas que alimentam, que compram as criptomoedas e fluem através do sistema de DeFi. Sistema de DeFi é um sistema financeiro descentralizado, tá? Então, tem muitos protocolos aqui, como a AVE, que ajudou no conflito lá da Ucrânia também, entre a Rússia e a Ucrânia. Tem um sistema descentralizado, de finanças descentralizado, que foi a AVE. Ela ajudou muito a população lá, entendeu? Com doações. Do jeito que as pessoas usam para o bem, minha gente, eu queria que vocês entendessem isso agora. Do jeito que as pessoas usam esse sistema financeiro para o bem, como fizeram lá na Ucrânia, mandando doações para as pessoas se reabilitar, se reconstruírem lá na Ucrânia, eles podem usar também para o mal, né? Então, isso aí fica muito relativo, ele não tem culpa, ele só tem culpa por ser irresponsável. A irresponsabilidade, como ele falou e ele assumiu na carta, que a irresponsabilidade dele foi de não fiscalizar quem realmente estava com aquelas cripto enviando dinheiro para lá, né? Porque é um trabalho minucioso que ele tinha que fazer, mesmo que ele perdesse milhões na corretora, mas isso aí não vem um caso. Eu confio muito na liderança do CZ, eu sei que ele fez isso de forma irresponsável, sem perceber, porque ele tem que assumir a culpa, porque a corretora é dele. É como se eu fizesse parceria com uma faculdade, eu trabalho com educação à distância, né? Fiz parceria com uma faculdade que não cumpriu com meus alunos, eu intermediei ali. Então, eu sou culpada, eu tenho que assumir o risco até o final, assumir a culpa até o final de resolver isso tudo, tá? O meu cliente não tem culpa, eu tenho que fazer o intermédio e concluir aquele processo, entendeu? Mais ou menos, basicamente isso. Então, fica aqui essa frase que eu acho que realmente, na mesma linha do comando subcomitê do Stefanes, que vai prosseguir, né? Possamos deixar de lado, não podemos deixar de lado algumas noções preconcebidas de alguns que passam a ter sobre o assunto. Alguns entendimentos preconceituosos que possam ter sobre o assunto, nada disso. Eles estão querendo colocar o FOMO mesmo na população de cripto, e eu tô aqui para reforçar, porque eu sou uma detentora de token e vou continuar, não vou tirar minha conta da Binance. Eu posso fazer uma carteira particular, como uma wallet, né? Aquelas carteiras que a gente tem, elas particulares, coloca a chave, que aquilo ali também não é segurança, você pode perder a chave.
pode esquecer a chave. Então, ali na corretora, quando cai, eu compro, é muito prático e a taxazinha que é cobrada é bem menos, é pouco. Então, é prático, é o comodismo, né? Que se eu for tirar, eu vou estar correndo risco do mesmo jeito. Então, eu prefiro deixar na Binance. E é isso, deixa no comentário, pessoal, se vocês têm criptomoedas, se vocês entendem o que está acontecendo agora no sistema financeiro geral, porque o Brasil também já está participando disso, a equipe do Banco Central já está preparada, já sabe como conduzir todo esse mercado de cripto. Antes do Paulo Guedes sair, eles fizeram um curso inteiro sobre isso, sobre criptomoedas. Então, eles já estão preparados, os grandes já estão ganhando dinheiro e você não pode ficar de fora, tá? Então, é isso, tamo junto, fique com Deus, deixa aquele like pra gente expandir esse conteúdo para mais pessoas. Um abraço, fiquem com Deus, tá?